Olá pessoal, este vídeo trata de funções fuzzy. Esta é uma abordagem de inferência geográfica que visa implementar zonas de transição entre as classes. Neste vídeo, eu vou mostrar para vocês como aplicar o fuzzy a um mapa, a um dado georreferenciado. E ao final, eu vou dizer para vocês o que vocês devem fazer para completar a inferência como um todo, completar a análise multicritério. Então, eu tenho aqui nesse slide um exemplo do que seria uma função fuzzy, né? Nada mais é aqui que uma função sigmoidal crescente, certo? Em que eu, no eixo Y, eu tenho níveis de adequabilidade variando de 0 a 1, para representar distâncias de áreas urbanizadas. Aqui eu estou apresentando para vocês parte do que seria a análise de um critério que poderia ser considerado, que deve ser considerado, melhor dizendo, em aplicações voltadas para a seleção de áreas mais adequadas para a implantação de aterro sanitário. Então, a gente sabe que áreas urbanizadas são um critério importante, né? Então, não, um aterro não deve ser instalado em uma região muito próxima. Neste caso aqui, a gente tem então uma função sigmoidal em que o A está aqui no ponto de 1.500 metros, né? E o B está num ponto de 15 mil metros ou 15 quilômetros, tá? Então, nessa margem entre 1.500 metros e 15 mil metros, a função de adequabilidade tem uma variação, né? Saindo do zero em A, chegando em 1 no B, 15 mil metros, tá? A equação, aqui falando em termos do que seria uma equação para se colocar no Excel, por exemplo, seria essa aqui, mas em termos teóricos, vou mostrar aqui para vocês, ó. A gente teria estas equações. No caso, o crescente, que é aquele que eu estou mostrando ali, a forma geral da equação é esta, tá? Então, o x aqui é a distância que vai vir do mapa, que vai vir lá da camada raster. Os pontos A e B, olha aqui no caso, crescente, né? O ponto A é o ponto em que o nível de adequabilidade é zero, e o ponto B é o nível máximo, né? Então, naquele exemplo ali das áreas urbanizadas, o A vale 1.500 e o B vale 15 mil, certo? Então, observe que tem várias funções possíveis, né, para se aplicar a abordagem fuzzy. Aqui, neste vídeo, eu vou focar nas funções sigmoidais. Se fosse o caso decrescente, tá? A gente teria os pontos C e D, certo? E o ponto C aqui é o nível máximo e o ponto D é o nível mínimo, tá? Isso em termos de x, não é 0 e 1, em termos de x aqui, de abscissa, certo? Bom, voltando então, na hora que eu aplico esta funçãozinha aqui, por exemplo, no Excel, aqui eu coloquei a forma do Excel, porque é o seguinte, ó, observa que meu nível mínimo aqui era 1.500 metros, né, aqui, e meu nível máximo 13.500. Aliás, aqui é a diferença do máximo e do mínimo, tá? Então, a diferença entre 15.000 e 1.500 deu 13.500. Só para ilustrar para vocês, quando eu jogo isso aqui no Excel, eu sempre coloco no Excel para que a gente faça um teste para ver se a nossa função, antes de colocar direto no QGIS, eu sempre coloco no Excel para verificar se a função está correta, né? Se eu não cometi nenhum erro na fórmula ali na hora de transcrever. Tá? Então, observe aqui, ó, eu coloquei distâncias a partir de 1.500 até 15.000, tá? E coloquei aquela fórmula que tá lá, que eu havia mostrado anteriormente, né? Então, observa aqui o x que está lá, aqui vai ser a distância,
né? Então, eu obtive esses valores e quando eu ploto no gráfico, eu tenho perfeitamente a função sigmoidal crescente, variando de 1.500 até 15.000 aqui, porque foi o máximo que eu especifiquei, ok? Então, é isso aqui que a gente vai implementar lá no QGIS. Então, voltando aqui, tá? O roteirinho que a gente vai seguir é este, tá? Eu primeiro preciso de um shape que tenha informação sobre o critério que eu estiver trabalhando, tá? Embora eu tenha começado aqui a falar de áreas urbanizadas, na prática aqui eu vou trabalhar com outro critério que seria o critério da distância de rodovias, tá? Então, assim, na verdade a forma de fazer é a mesma, tá? A única questão é que o dado aí é diferente. Então, na teoria aqui no vídeo eu estou ilustrando com áreas urbanizadas, mas lá no QGIS eu vou aplicar para uma camada de rodovias, uma camada de linhas. Então, a primeira coisa que a gente deve fazer, se esse dado não estiver em alguma projeção cartográfica, seria convertê-lo para essa projeção. Então, meu dado inicialmente estava em graus, em sirgas, com coordenadas geográficas, e eu converti para UTM, tá? Então, vamos seguindo os passos aqui nesse roteiro, eu vou fazendo ao mesmo tempo lá no QGIS. Então, vou aqui. Ok, então ó, eu tinha aqui as minhas rodovias, a minha camada original em graus, tá? Então, se a gente consultar aqui, ó, eu estava em sirgas sem nenhuma projeção, minha camada estava em graus, tá? Aí eu exportei, tá? Fazendo a conversão para o TM 22 Sul, que é o fuso aqui em que eu estou trabalhando para o norte do Paraná, tá? Então, simplesmente coloquei aqui um nome de arquivo e salvei para gerar essa nova camada aqui em UTM, ok? Meu projeto também está em sirgas UTM. Então, aqui a minha camada já está diretamente em UTM. Isso é importante porque quando a gente vai gerar o um mapa de distância, para os cálculos serem feitos em metros, você não ter nenhuma incompatibilidade, essa conversão para UTM ela é essencial, ok? Então, feita esta conversão, o próximo passo é criar uma coluna com uma constante nesse shape. Por que isso? Porque na verdade eu vou precisar converter a representação de rodovias que está em formato vetorial, um shapefile de linhas. Eu vou converter para um formato raster, tá? Então, para isso, na hora da conversão, ele vai me perguntar qual é o atributo que eu quero utilizar para esse formato raster. E o mais fácil é o seguinte: a gente colocar ou colocar um valor fixo, não precisa ser necessariamente um, mas colocar uma constante onde é linha de rodovia. Tá? Então, por exemplo, eu vou consultar aqui a minha tabela de atributos. Ó, eu tenho uma série de atributos aqui, mas com valores variáveis. Tá? Observe que aqui eu já criei a minha coluna com valor 1, a minha coluna constante. Como é que eu fiz isso? Aqui já está criado, mas eu vou mostrar para vocês. Ó. Eu vim em calculadora de campo, Field Calculator. Tá? Criei um novo campo que eu chamei lá de valor. Certo? Esse campo é um número inteiro mesmo, eu coloquei apenas uma posição, tá? E coloquei que ele deveria assumir o valor 1. Só isso. E aí ele já criou aquela coluna valor para mim, com todas as linhas tendo o mesmo valor 1, porque eu coloquei aí essa informação aqui na expressão. Como eu disse, não precisa ser 1, pode ser qualquer outro valor, tá? Desde que seja uma constante aqui, que eu use isso depois na hora das demais etapas de processamento, tá? Então, aqui é isso, eu não vou fazer de novo, porque eu já tenho aqui a minha coluna valor, tá? Para todas as linhas de rodovias, tá? Então, aqui já fiz também a
o segundo passo. Agora eu vou converter o meu shape para raster. Então, observe o seguinte, eu vou no menu raster, vou na opção de conversão, vetor para raster, que seria o rasterizar aqui, tá? Vou lá. Eu quero converter a minha camada que está em UTM, né? Não vou trabalhar com a camada em cirgas, observa que o número do EPSG é diferente. Eu vou trabalhar com a UTM, eu criei a UTM para isso, então eu vou trabalhar com ela, tá? Qual é o campo que eu vou usar para gerar a minha camada raster? É justamente o valor que eu acabei de criar lá, certo? Esse outro campo aqui, eu não preciso trabalhar com ele. O meu raster de saída, né? As unidades do meu raster de saída eu vou criar com unidades georreferenciadas e eu preciso definir uma resolução para esse raster, tá? Então, aí tudo depende das outras camadas que você vai trabalhar. Se, por exemplo, você vai incluir declividade, por exemplo, e você obteve essa declividade de um modelo digital de elevação que está com 30 metros de resolução espacial, a minha sugestão é que você mantenha esse valor de 30 metros, tá? Então, tudo depende das outras camadas que você vai utilizar. Aqui eu vou colocar isso mesmo, colocar 30 metros, né? Um pixel quadrado de 30 metros. A extensão da camada de saída, tá? Se eu quiser gerar a camada raster para todas as rodovias, observa que aqui eu tenho do Paraná inteiro, tá? Essa é uma camada do DENIT que veio que tem as rodovias, as principais rodovias, claro, né? Do Paraná inteiro. Se eu quiser gerar para camada como um todo, eu vou vir aqui e pedir para ele utilizar a camada inteira. Se eu colocar isso, ele vai gerar para a camada inteira. Se eu quiser para uma área menor, né? Eu posso usar a camada que está na tela, por exemplo, o zoom que eu tiver na tela, digamos que eu queira esse pedacinho aqui. Aí eu posso usar a extensão da tela, que é essa opção aqui de Canvas Extent, tá? Ou ainda eu posso desenhar na tela, ó, quero gerar só para um pedacinho menor aqui. E aí ele vai trazer as coordenadas para mim. Para especificar um valor sem dados, isso aqui é importante, então eu vou colocar um valor negativo aqui, tá? Que vai representar uma área sem dados, tá? E nada mais, não preciso especificar nenhuma outra camada. Aqui você vai salvar o seu raster, né? Salvar como arquivo. Então, posso colocar aqui em downloads, vou criar uma pastinha fuzzy. E vou salvar aqui como raster das rodovias. Ok, vou executar, ele já finalizou o processamento. Tenho aqui o meu raster de rodovias, olha só. Inicialmente você pode pensar que deu alguma coisa errada, né? Que tá aparecendo um monte de pontinhos. Mas se você der zoom, ó, você vai ver que tá certinho ali, bonitinho. Aqui essa é a representação mesmo do raster, tá? Ele vai colocar um, ó, se eu consultar aqui, linha pixel preto, vai estar o valor 1, porque é aquela coluna valor que eu defini lá anteriormente na minha tabela de atributos. E onde é branco vai ficar como no data, sem dados, né? Então, 1 ou sem dados. Ok, concluída essa etapa. Então, já fiz a conversão para raster. Agora, eu vou gerar um mapa de distância. Distância às rodovias. No caso da área urbana, poderia ser distância à área urbana, tá? Distância a corpos d'água. Então, são todas variáveis todos os critérios que a gente utiliza quando está trabalhando com essa aplicação de aterro sanitário que eu mencionei para vocês no início do vídeo. Então, vou gerar o meu mapa de distância, raster, análise, eu tenho aqui, ó, raster distance, tá? Ou uma proximidade. É essa opção que eu vou trabalhar. Qual é a minha camada de entrada? A minha camada de rodovias. Observa que aqui, ó, só aparece uma camada raster. Eu não teria como escolher aqui uma das outras camadas shape que estão ali no meu projeto, porque, ó, ele não deixa. Isso aqui é só para dados raster mesmo, tá?
os pixels-alvo, né? Eu quero distância aqui, pixel-alvo, das minhas rodovias. As minhas rodovias têm valor 1, então eu vou colocar o número 1 aqui. De novo, veio lá daquela coluna valor que eu especifiquei na tabela de atributos. As unidades de distância, eu não vou colocar em coordenadas de pixel, eu vou colocar em coordenadas georreferenciadas para que ele me gere a distância em metros, ok? Aqui, esses campos opcionais, eu não preciso trabalhar com eles, tá? E vou logo com o resultado aqui, salvar. Vou chamar então de distância rodovias. E vou executar. Ok, fechei. Então, vamos lá. Olha aqui o que que ele gerou, tá? Ele fica com esse aspecto, já que dá uma ideia de zonas de transição. Se a gente colocar, por exemplo, normalmente a gente usa cores, né, para representar, eu vou colocar o vermelho como sendo as áreas mais distantes, ó, para ficar mais fácil. Olha só, é isso que ele gera. Então, se a gente visualizar uma rodovia, vou jogar as rodovias aqui para cima e visualizar, ó, onde eu tenho rodovias, né, o valor de distância é baixo ou zero aqui, exatamente acima da rodovia. Conforme eu me afasto das rodovias, os valores de distância vão aumentando. Então, as áreas mais distantes de rodovias aqui nessa região, né, estão aqui representadas em tom de laranja e vermelho, tá? Se você der um zoom, ó, vai ficar bem nítida essa questão da zona de transição, digamos assim, que na verdade tem a ver com as distâncias, ok? Então, esse é o mapa de distâncias de rodovias. Então, já fizemos aqui a geração do mapa de distância, só falta aplicar a função fuzzy. Isso aqui, gente, que eu coloquei, é o seguinte: é a implementação na calculadora raster do QGIS desta formulazinha que eu já testei lá no Excel, tá? Que é da função sigmoidal crescente, tá? Então, esse A2 que está aqui, eu substituí pelo mapa de proximidade, ou mapa de distância aqui, tá? Só que aí você fala assim: ah, mas tem algumas coisas a mais. Então, como é que eu entendo isso aqui, ó? Esse primeiro parêntese, ele é como se fosse um teste. Então, eu tô fazendo a seguinte condição, digamos assim, especificando a condição. Se o mapa de proximidade ou mapa de distância, no caso, for menor que 1.500, lembra-se que abaixo de 1.500, eu quero que a minha função tenha o valor zero. Então, se for menor que 1.500, isso aqui vai dar 1, porque vai ser verdadeiro, e eu vou multiplicar por zero, para que eu obtenha, né, esse resultado na saída. Se não for, a gente representa aqui como se fosse um mais, tá? Se não for, a próxima expressão que eu vou testar tá aqui, ó. Se a distância for maior ou igual a 1.500 e menor que 15.000, ou seja, se eu estou nessa faixa aqui entre 1.500 e 15.000, então eu tenho que especificar a função matemática do fuzzy. Qual é a função matemática do fuzzy? Aí sim é essa aqui, que eu já testei no Excel, só que aqui eu substituí pelo mapa de proximidade, né? E aqui eu coloquei o início da constante do π, tá? Mas é a mesma função que está lá. E caso contrário, ou seja, se a distância for maior que 15.000, então fica o valor 1 mesmo, tá? Porque aí eu estaria nessa situação aqui. Depois de 15.000, estabiliza em 1. É como se ficasse constante aqui, ok? Então, é isso aqui que eu vou colocar lá no QGIS, na minha calculadora raster. Eu vou copiar aqui, tá? Eu vou deixar essa formulinha e a formulinha do Excel na descrição do vídeo, caso vocês queiram copiar para ficar mais fácil. Então, vamos lá para o QGIS, vou aqui na calculadora raster, tá? E vou colar aquela expressão diretamente. Para facilitar aqui, ó, eu vou substituir tudo que está entre aspas,
Ó, esse aqui é o meu mapa de proximidade. Só que aqui, ó, esse mapa de proximidade não existe com esse nome. Eu tenho o meu mapa de proximidade aqui, na verdade, se chama Distância Rodovias. Então, eu vou apagar e vou dar dois cliques aqui para ele criar o Distância Rodovias, tá? Vou fazer isso em todas as partes aqui. Só que aí eu vou fazer copiando e colando. Cuidado para não sobrar nenhumas aspas aí a mais ou a menos, ou faltar, né? Ok. E aqui, finalmente, o último. Ok. Tá? Preciso colocar o nome do arquivo de saída. Então, aqui eu vou chamar de Fuzzy Rodovias. E os demais parâmetros eu não preciso mexer, tá? Observa aqui que ele está trabalhando com a minha expressão válida. Se eu tivesse esquecido qualquer, digamos que eu tivesse esquecido um maisinho desse, ó, ele já diria que a minha expressão está inválida e aí ele não consegue executar, tá? Então, matematicamente tem que estar tudo absolutamente correto. Vou dar um OK aqui. Ele só vai perguntar, né, o sistema de saída que eu quero é o mesmo do meu projeto. E aqui o resultado, tá? Então, observa que agora eu saí de um mapa de distância, né, que variava de 0 até 23.431 metros aqui, e fiquei num fuzzy de 0 a 1. Vou aplicar aqui a mesma tonalidade de cores, ó, entre o 0 e 1. Né? Então, visualmente, ó, esse é o fuzzy e esse é o de distância. Tem até alguma semelhança ali, né? Só que aqui, no caso do fuzzy, depois que passou de 15 mil, fica com a decobabilidade máxima aqui. Na verdade, eu vou até trocar de novo o vermelho, só para não dar margem a uma interpretação errônea. Tem uma outra palheta aqui, ó, que seria, deixa eu pensar aqui, o verde. O mais adequado eu vou colocar como verde, acho que fica melhor assim. Mas regiões mais adequadas são as regiões em verde, acho que fica mais intuitivo para interpretar, tá? Então, esse é o meu mapa fuzzy para um critério de distância. No caso de, né, da análise multicritério para seleção de aterros sanitários, a gente vai ter que determinar a função fuzzy, se ela é crescente ou decrescente para cada critério, e depois, ao final, juntar tudo isso ou com o operador de mínimo ou com o operador de máximo. Certo? Eu vou deixar também nos comentários a referência de uma monografia que tem exemplos numéricos para um estudo de caso que foi feito aqui no Paraná, tá? De Moda. A autora tem o sobrenome Moda. E aí vocês podem consultar caso queiram mais detalhes sobre o assunto. Ok? E finalmente, aqui só para mostrar, ó, como a ideia do fuzzy é a função. Aqui a gente aplicou a função sigmoidal. Eu vou usar aqui o plugin do BDGEX, tá? O nome desse plugin aqui, caso queiram instalar. Isso aqui é só para demonstração, já não faz parte do processamento mais. O nome desse plugin é esse aqui, ó, DSG Tools Op. Que é um plugin do Exército Brasileiro, aqui está na versão em português, tá? E ele tem uma função para traçar perfil de terreno, tá? Então, só vou mostrar para vocês, ó, que dá do ponto em que eu estou em uma rodovia até uma linha verde. Tem que terminar com dois cliques aqui. Aí. Tá? A gente vai ter uma gradação aqui. Deixa eu aumentar um pouquinho. Tá? A gente vai ter uma gradação entre 0 e 1, ok? Então, é isso que a
A gente quer representar, no caso da, opa, no caso da função sigmoidal, representar essa zona de transição aqui. O ideal é que a gente, deixa eu pegar uma regiãozinha aqui mais retinha para traçar a linha. Aqui, vamos lá. Aqui fica mais certinho, né? Não tá com a cara do sigmoidal por causa da escala do gráfico aqui, tá? Mas o comportamento dela fica em termos sigmoidais mesmo. Ok, pessoal. Então, o objetivo do vídeo era este, certo? Eu finalizo esse vídeo aqui. Vou deixar, como eu disse, essa série de informações complementares no, nos comentários com a referência e com essas funções que eu utilizei aqui. Certo? Então, eu desejo a todos bons estudos. Até mais.